Novos e seminovos, velhos e semivelhos, hoje vamos mergulhar na história triste e fascinante de Planet Soul, grupo que fez história nos anos 90 com o single Set You Free. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. O som do cassete. O produtor George Acosta já era uma figurinha conhecida em Miami, tendo contribuído com remixes e ideias para vários artistas de peso. E no final de 95, ele cria seu próprio projeto solo, o Planet Soul. Seu primeiro single, Set You Free, lançado pelo selo Dance Strictly Rhythm, percorreu toda a América como um furacão, indo parar na Europa. George tinha apenas 24 anos, embora estivesse trabalhando em estúdio desde os 18 anos. A vocalista Nadine René já era sua conhecida e caiu como uma luva em seus planos. Set You Free atingiu a posição 26 na Billboard Hot 100 no início do mesmo ano. O ano de 96 foi o ápice do Planet Soul. O segundo single, Feel the Music, seguiu a mesma vibe cativante de Set You Free e conquistou o mundo com uma exposição maciça em rádio e também TV. Quem contribuiu com os vocais da faixa Feel the Music é a cantora Brenda. Já na segunda metade do ano, o lançamento de Looking to My Eyes, apresentando uma atmosfera mais viajante, incorporando elementos trance, também com vocal de Brenda. Brenda foi a vocalista principal na conclusão de seu álbum de estreia, o Energy and Harmony. Nesse mesmo ano, eles lançaram o álbum Energy and Harmony no Brasil. O álbum foi distribuído pela Fields Records. Em 96, Brenda e George vieram ao Brasil para uma breve divulgação do álbum. Depois de um tempo sem lançamento, um longo tempo de hiato, em 99, saiu o último single, Music is My Life, com os vocais de JC. Infelizmente, a história de Planet Soul é marcada por uma tragédia. No dia 2 de dezembro de 2004, Nadine René, que participou do primeiro hit do grupo, faleceu devido a complicações no parto de sua primeira filha, Aliat Nadine Samir. Uma perda devastadora para a música eletrônica que deixou uma lacuna difícil de preencher. Nadine nasceu em Nova York. Ainda criança, ela se mudou para Miami, Flórida. O primeiro álbum da cantora foi Never Say No. O próximo álbum, Nadine, foi lançado em 1999. O primeiro single do álbum foi Next to Me. Esse álbum foi retrabalhado e lançado em 2000 com um novo título, Ways of Love. Na década de 2000, Nadine lançou alguns singles. E em 2002, ela trabalhou com Bad Boy Bill, na faixa Costa del Sol. A faixa foi remixada por vários artistas e se tornou um sucesso internacional. Em 2003, ela se casou com John Samir, dedicou a família e também engravidou. Porém, em 1 de dezembro de 2004, ela deu à luz a sua primeira filha, primeira e única, Liat Nadine Samir, e morreu de complicações um dia após o parto. Sua vida e carreira são um testemunho do impacto que o artista pode ter, mesmo que sua jornada seja interrompida prematuramente. Em busca pela filha de Nadine, na internet, encontrei uma nota referente ao desaparecimento da mesma. Isso aconteceu em 2021, quando ela tinha apenas 16 anos. Esse fato foi bastante divulgado na mídia dos Estados Unidos, mas o que parece que ela foi encontrada e essa é a única foto disponível da garota. Esperamos que esteja tudo bem
com a filha de Nadine. Planet Soul, com uma discografia minúscula, marcou uma era na música eletrônica, principalmente com Set Free, um clássico da década de 90 que saiu em diversas coletâneas no Brasil. Set Free, Look Into My Eyes e outras continuam ecoando tanto nos players e nas pistas e principalmente nas pickups de DJs, nos transportando para uma época vibrante e cheia de energia. Então, infelizmente, essa tragédia marcou Planet Soul, assim como a tragédia do LaBouche e várias outras. Não só de coisas alegres vive o Eurodance, o freestyle. E tanto é que Planet Soul se destaca tanto no estilo freestyle e também Eurodance, e é um clássico da década de 90, e demorou para eu trazer essa pauta. Planet Soul. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, compartilha para atingir outros nostálgicos. Te convido também para você conhecer a loja O Som do Cassete. Lá você vai encontrar outras estampas nostálgicas. Você comprando, você apoia o canal e fica bonito aí nas festas, nas pistas. Dividimos em 12 vezes no cartão e enviamos para todo o Brasil. Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.